Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcia, sou professora de língua portuguesa e redação. Gostaria de iniciar essa videoaula compartilhando com vocês um versículo bíblico que diz: "Lembre da minha ordem, seja forte e corajoso. Não fique desanimado, não tenha medo, porque eu, o Senhor, seu Deus, estarei com você em qualquer lugar, para onde você for." Está lá no livro de Josué, capítulo 1, versículo 9. Desejo a vocês uma aula abençoada e muito produtiva. Bom, pessoal, a videoaula de hoje é referente à disciplina de língua portuguesa. O conteúdo a ser estudado é sobre concordância nominal, tá? O objetivo principal é que vocês consigam observar as alterações que ocorrem dentro de frases e orações, com o intuito de haver concordância entre o substantivo e seus determinantes, tá bom? Então, nós temos aí concordância nominal. Aí no livro de vocês, né, na página 126, tem essa frase aí: o banho mais rápido do mundo. Quando eu falo em concordância nominal, nome, está se referindo geralmente a substantivo. Então, quando eu falo em concordância nominal, quer dizer que os determinantes do substantivo, eles devem concordar, né, com o substantivo em gênero masculino e feminino, ou número, que é singular ou plural, tá? Então eu tenho aí a palavra banho. A palavra banho, quanto ao gênero é masculino, né? E quanto ao número, está no singular, tá? Então, o artigo que antecede a banho é o, né? Também está indicando o gênero, né, masculino. E esse o, ele está também no singular, concordando com o substantivo banho, tá? Logo em seguida eu tenho rápido. Rápido é um adjetivo. O que que é rápido? É o banho. Então, rápido também está no singular, concordando com banho. Agora, se a palavra banho estivesse escrito no plural, banhos, então o artigo definido o deveria ir para o plural também, os banhos, e o adjetivo também, o adjetivo rápido também deveria, deve, né, ir para o plural. Então ficaria a frase, se a frase fosse o substantivo, né, o nome estivesse no plural, a frase toda ela teria que ir para o plural: os banhos rápidos do mundo. Ah, então, os banhos rápidos, né? Os banhos mais rápidos do mundo. Então, eu teria que fazer aí a alteração, né? Então, os determinantes de um substantivo, eles devem concordar, né, com o substantivo, tá bom? Então, eu tenho aí o outro exemplo aí é: os meus dois melhores amigos da escola mudaram da cidade. E eu tenho vários elementos aí, né, determinando o meu substantivo, né, que são chamados de determinantes, como vocês já viram em outra videoaula. Então eu tenho aí, ó, os meus, né, melhores, né, dois também da escola, tá? Então todos esses elementos aí que estão próximos ao substantivo são chamados de determinantes. E esses determinantes, eles têm que concordar com o substantivo, tá? Em número, singular e plural, ou então em gênero, né? Feminino ou masculino, ok? Então, em número, singular ou plural, e em gênero, feminino ou masculino. Como eu tenho amigos, amigos está no plural aí. Então, o artigo utilizado aí foi o os, tá? Porque o os também indica pluralidade. Se são amigos, amigos no plural, então esse meus aí, esse pronome possessivo meus, também tem que estar no plural, tá? Então, eu tenho aí: os meus dois melhores amigos, né, aí da escola, é só um complemento, tá? Mas aí os determinantes aí que se refere a amigos aí, todos eles concordam com a palavra amigos, tá? Amigos está quanto ao gênero masculino
E quanto ao número, está no plural, tá? Isso é concordância nominal, tá? As palavras que acompanham o substantivo, né, determinando-o, devem concordar com ele. Então, todos os determinantes de um substantivo, eles devem concordar, tá? Em gênero masculino e feminino, ou em número singular e plural, concordar com o substantivo. Se o substantivo está no singular, então os determinantes devem estar, tem que estar no singular. Se o substantivo for feminino, então os determinantes devem se adequar para que sejam feminino também. Então, deve-se haver uma concordância com o nome, uma concordância dos determinantes com o substantivo, ok? Bom, e quando se fala de variação, né, do uso da concordância nominal, estamos falando da questão da oralidade, tá? E às vezes de alguns textos escritos, né, em que o substantivo, né, em que não há uma concordância total entre substantivos e seus determinantes, tá? O que se espera, né, a gramática normativa espera, ou muitos estudiosos esperam, é que haja sempre concordância, tá, entre o substantivo e os seus determinantes. Mas alguns autores, né, eles escrevem, né, de acordo com o público, né, leitor, por exemplo, ou a região, dependendo da região que ele está descrevendo ali, ele acaba deixando de fazer uma certa concordância para indicar também a variedade linguística que há no Brasil, né? Por exemplo, eu tenho um trechinho aí de uma letra de canção do Renato Teixeira, né? Essa letra de canção é chamada de Raízes. E eu tenho aí, ó, passar o dia ouvindo o som de umas viola. Então, o autor aí, ele optou por não fazer a concordância nominal. Sabemos que trata-se de mais de uma viola devido ao artigo indefinido estar no plural, tá? Mas ele optou por não fazer uma concordância nominal aí. E na frase de baixo também, no quarto verso, sempre mostre pros bem te vi. Então, em vez de colocar bem te vi, ele também deixou de fazer aí a concordância, tá? E muitas pessoas, elas desconsideram essa diversidade, né, essa variedade que há na língua, né, de região para região. E, às vezes, se você deixa de valorizar essa variedade linguística, acaba havendo um preconceito linguístico, tá? E devemos respeitar a diversidade linguística, a diversidade do português brasileiro, tá? Ao respeitarmos essa variedade linguística, né, da língua portuguesa, nós reforçamos a identidade como povo, né, de uma pluralidade cultural imensa. No entanto, devemos ter competência linguística. O que seria uma competência linguística? É o ato de sabermos adequar a nossa linguagem a determinados ambientes, né? Então, se você culturalmente é criado em determinadas regiões em que o povo, eles principalmente em ambiente rural, por exemplo, ou em outras regiões em que as pessoas não têm um nível de estudo mais elevado, e às vezes essas pessoas, elas deixam de fazer concordância nominal, às vezes até num grupo de amigos, né, um grupo entre amigos ali, você não se preocupa muito em fazer essa concordância nominal, né? Fala de uma forma mais espontânea, uma linguagem informal, né? Então, você está ali, né, num ambiente mais espontâneo, com pessoas de seu convívio, então você, às vezes, preza por essa variedade linguística, né? Essa variedade em que você foi criado, adaptado culturalmente, né?
No entanto, devemos ter competência linguística para nos adequarmos, por exemplo, se você for fazer uma apresentação de trabalho, né, ou escrever mesmo um trabalho, um artigo, uma notícia, né, ou uma ata de reunião, você já não pode utilizar essa linguagem tão informal assim, tá? Você tem que fazer, tem que trazer essa sua linguagem, né, e a sua escrita mais próximo possível da gramática normativa, tá? Então, devemos ter competência comunicativa para sabermos adequar a nossa forma de falar, dependendo do ambiente e da situação e também das pessoas, né, com as quais você estiver conversando ou o ambiente que você esteja, né? Então, devemos ter essa competência comunicativa para sabermos nos adequar de acordo às situações, né, e a grupos sociais em que você estiver interagindo, ok? No entanto, não podemos ter preconceito quanto à forma que determinada pessoa fala, principalmente no Brasil, onde há uma variedade linguística imensa, ok? E é isso, pessoal. Para fixar um pouquinho mais esse conteúdo, eu peço que vocês façam as atividades das páginas 126 a 128, tá? Qualquer coisa eu estarei na plataforma, tá? Ou então no grupo do WhatsApp. Muito obrigada, até a próxima aula.